Frederico, o que é isso? Acho que eu fiquei certo. Frederico? Ai, Frederico. Chama ajuda, Frederico. Oh, meu Deus. Minha suculinha tá aqui. É um milagre, Frederico. Será que tá fazendo? Vai vir Frederico! Ouve os ovos do pé. As broncas? Tchau, até o próximo. Eu preciso. Não tem um suquinho lá no quarto, no apartamento do pastor, não? Será? Chocolatezinho. Aqui tá fechado, aqui tá fechado. Tem um copo, tem um suquinho. Gente, eu entrei correndo nesse quarto aqui porque eu achei engraçado a pastora vir correndo na frente escondendo as coisas. Por isso é que eu entrei aqui agora, tá? A pastora veio correndo aqui escondendo. Ria, vai, dá um sorriso aí, Gabriel. Beleza. É, meu irmão, você tá triste, irmão, de tanto comer, irmão? Você tá triste de tanto comer, meu irmão? Dá uma olhada no prato do Ezequiel, gente! Ezequiel, não tem uma vez que a gente se reúne que tem o quê? Hã? Não tem uma vez que eu vejo você comendo doce que tem o quê? Pudim. Pudim? Você só comeu fruta hoje, pelo menos. Hã? Só legumes. Eu tô percebendo. Oi, Elson. Tudo bem? Quem diria, hein? Você vai lá na mesa e fala que é culpa da Lúcia, né? A viagem de retorno vai ser uma cabeça. Rola, vai lá. Dá boca cheia, rola. Vai, dá um sorriso aí, mano. Não, vamos lá. Oi, Elson. Você
viagem vai ser maravilhosa. Vou sentar no último banco, você vai ver a combustão que vai ser lá atrás. Ô, Lúcia. Paulinho, sorri aí, Paulinho. Esse cantinho aqui, eu vi o Daniel e a Mara removendo montanhas. Mara, o que foi que você ficou triste assim, Mara? Hein, Mara? Que isso, Mara? Cadê a Gra? Sorria, Gra. Sorria, Gra. Dá um sorrisinho. Ô, Gra, ontem na filmagem da noite que nós fomos ver, você tem uma língua pontuda, Gra. Mostra a língua de novo, Gra. Mostra. Vou montar pra igreja toda, vai ver, Mara. Eu mostrei a língua que era o Rafael Cafu. Aqui vem um casal amado que estão prestes a remover montanhas. Deixa eu ver esse pratinho de doce. Gente, se o pratinho de doce dele é desse tamanho, vocês imaginam o prato de salgados da refeição principal. Olha o prato ali, né? Dá uma olhada. Olha o prato. Ele só tem tamanho pequeno, mas o estômago dele é... Olha, dá uma olhada, gente. Dá uma olhada nesse casalzinho aqui, olha só. Tem um detalhe, ó. Só. Ó. Tô vendo. Tchau, Elcio. Tchau. Tchau, Elcio. Ai, mãe, você já tem mais. Hora de fechar a conta. Agora é a hora da partida. Doutor Luiz. Oi. E aí, doutor Luiz? Mas você me interfiu? É o meu pior ângulo. Pessoal de Rio Preto. Aqui, Cris, filma aqui, ó. Olha lá. Por toda a mão, galera. Pega aí. Pega aí. Pega aí. Último cafezinho, meu hotel? Cafezinho. Pra despedir do hotel. Posso tomar aqui? Tchau, posso. Muito bom. Bom demais. Exato. Ano que vem estamos aqui. Estamos aqui. Em nome de Jesus. Quem sabe aqui mesmo, né? Ótimo. O ano que vem você volta. Ah, tá. Mas aí em setembro vocês voltam com um bando de casais. Com certeza. É, gostou? Gostou. Bis. Tchau. Tá bom. Tchau. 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 Tch
garrafinha de boa, viu? Isso aí, acabado. Oi, seu Paulo, o senhor deu muito trabalho pra você, seu Paulo? Todo mundo? Gilberto, tá aí? Gilberto, levanta o cabelinho arrepiado. Como é que é? O Paulinho. Vai segurar, um vai segurar a roupa assim, vai pular dentro. Deixa eu trocar assim. Meu amor, isso é o lindo. Se segura. Que foi? Você ficou roxo. Que foi? Tô enfiado. Amém, moçada, vamos orar então? Vamos orar. Senhor, eu te agradeço por esses dias. Eu te agradeço que até agora a tua mão de poder esteve nos sustentando. E agora, Pai, peço que a tua mão esteja sobre as mãos do seu Paulo. Ó, Pai, sobre esse ônibus, dirigindo, guiando, protegendo, livrando a vida dele de todo mal. Pensando também já, Pai, e colocando a vida dele diante do teu altar. Hoje ainda ele sai de viagem, guarda a vida dele. Ser Senhor absoluto na vida dele, dirigindo a vida dele, Pai. Amém. Guarda as nossas vidas. Ó, Pai, que realmente o Senhor possa encurtar esse caminho. Amém. Possamos chegar a tempo, ó, Pai, de te adorar ali, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém.